Muito bem, quem é que sabe dizer-me o que é a fotossíntese? E, por favor, não digam bufas de plantas. Ah. Oh. Ah? Professor Ruffalo, precisamos de uma ajuda. Não podiam ter esperado pelo intervalo? Ele está... Não, está vivo. Mas parece estar numa espécie de estase de desidratação. Não sei bem o que isto quer dizer, mas suponho que seja temporária. Biscoitos Scooby. Sabe o que pode ter feito isto? O material do casulo parece ser orgânico, mas eu preciso de fazer mais testes. O xerife autorizou isto? É claro que sim. O que é que pensa? Que roubámos um corpo? Essa é boa. Quem é que não quer que vos encontrem? Hã? Olá? Está aí alguém? Eu ainda aqui estou. Vestiário de raparigas. Saída. Olá. Deve ser só a minha imaginação. Daphne, sou só eu. Eu... O que fazes aqui? Estava a usar os chuveiros. Ainda não tenho água em minha casa. Mas pensava que já não estava ninguém na escola. Desculpa, não queria assustar-te. Não, eu é que peço desculpa. Também pensei que estava sozinha. Deves pensar que eu sou uma tontinha. O que há de tonto em assustar-se? Bem, está a ficar tarde de vir para casa. Vens? Não, obrigada. Ainda tenho de acabar de limpar algumas coisas. Dá-lhe, papai! O prefeito é meu pai. Acho melhor vocês desistirem logo, hein? E depois do jantar, vamos ter uma festa mixada por Anjinha Dinamite da Rádio Kizumba. É isso aí, misteriosos! Anjinha Dinamite vai pirar nas carrapetas! Então balancem! É isso aí! É... Mas antes de começar a festa, acho que gostariam de saber por que nos reunimos aqui. O mistério de hoje é... Seu fim! Eu sou o Lorde Infernicus e houve uma alteração nos planos. Nhaak, pra onde foi todo mundo? Salsicha! Uga Buga! Seus amigos estão escondidos em algum lugar deste prédio. Todas as comunicações com o mundo lá fora foram cortadas. Se tentarem sair ou pedir ajuda, nunca mais os verão. Vocês têm até o amanhecer para encontrá-los. Boa sorte! Ei, pessoal, vejam só. Muito bem, estranho. O diretor Totó do clube de xadrez de mãos dadas com uma menina da claque. E o presidente da turma está a dançar com aquela rapariga mal cheirosa. A água de cachorros quentes. Cachorros quentes? Deixem-me ver. Calma, Shaggy. Não me parece que a água de cachorros quentes tenha mesmo cachorros quentes. Ela só cheira a água de cachorros quentes, pois quando alguém não toma duche depois da educação física e usa bombazina ou lã como a água de cachorros quentes usa, dá-se uma reação química devido às bactérias que pode cheirar a... Bem, a cachorros quentes.
Não estou a fazer o por causa da água de cachorros quentes. Estou a fazer porque há uma professora substituta. O que significa... Que não há teste para o Shaggy. Tipo, olá, professora substituta. Desculpa o atraso, mas... Shaggy, o que se passa contigo? A aula já começou. Vai, mexe-te. Estás a sentir-te mal devido à falta de açúcar? Tipo, quem precisa de açúcar quando tem a sorte de te ter a ti? Essa é a coisa mais romântica que já ouvi. Ei, Def! O que é que se passa? Estás bem? Parece que tu vais vomitar. Isto é exatamente como o meu sonho. Nós, a dançar. A seguir, vamos dar um passeio ao luar e vais sussurrar-me ao ouvido. Scooby! Sim. O quê? Não! Rapariga fantasma! Rapariga fantasma? Espero que tenhas guardado uma dança para mim, Fred! Vamos sair daqui! E uau! Não sabia que o tema do baile deste ano era terror e pandemónio! Que se passa? A mãe de alguém está a tentar matar o Fred! Sim! Obrigado, totós do mistério, por terem arruinado o nosso baile! Shaggy, tu estás bem? O que estás a usar? Tipo... Explicas mais tarde! Tipo, estão todas fechadas! Um momento, tive uma ideia. Ei, isso não é o cacifre da Alice? Sim, e esta é a chave da cave. Ela já se foi. Ei, quanto custa? 15. Doutor Portilho? Deve estar a dar aulas. Tipo, que coisas é que ele ensina afinal? Ups. Au! O que é que vocês fazem no meu gabinete pessoal? Doutor Portilho, temos mesmo de falar consigo. Reconhece esta criatura? Sim. É o... que horrificou. Quem é o que horrificou? Uma criatura mitológica. Ei, que zarabatana fixe. Que tamanho de dardo é que usa? Eu prefiro o de 3 cm com cerdas de esquilo penteada. Fred, isso não é uma zarabatana. É uma flauta de pan. Então, estou a dizer que o facto de eu ter uma flauta de pan faz de mim a criatura. Esta flauta de pan é somente para uso recreativo, garanto-vos. Oh, como se atrevia a acusar-me. Ninguém está a acusá-lo de nada. Só queremos saber mais sobre esta coisa. Eu não sei o que se passa comigo. Onde estão os meus modos? Sim, é claro que posso ajudar-vos. Dei uma palestra sobre o que é horrifica a minha turma há umas semanas. Vou buscar os diapositivos. São a cores. Há muito que os povos contam a lenda do que é horrifico. Um homem normal durante o dia, porém todas as noites ao pôr do sol, transforma-se no que é horrifico. Vagueia pelas aldeias e toca a sua melodia de mistério numa flauta de pan, transformando as crianças em terropogadas. Na América dizemos que ficam transformadas. É bom saber, obrigado. As crianças tornam-se as suas servas do mal. Ele acaba por levá-las para a sua cidade fantasma, ou caverna, ou algo assim. Essa questão é muito debatida. Bem, isto é tudo o que sei. Agora, se me dão licença, vou para casa descansar. Há 2 noites que não tenho dormido bem. Pessoal, sei que isto parece de doidos, mas... É, quanto é que custa? 15. E se o Dr. Portilho for o que horrífico? Ele tem a flauta de pan, os cobertores, disse que não dormiu bem nas 2 últimas noites e... tem sotaque. Eu digo para mantermos o Dr. Portilho sob vigia. Fred Jones Jr.,
Era suposto encontrar-te comigo na biblioteca para a explicação de civismo. Mary Ann, eu não posso. Tenho algo importante para fazer. Mas o que é que pode ser mais importante que civismo? Vê só, Daphne. Estou a trabalhar nesta neste momento. É uma rede de queda com ação super sofisticada. Shaggy! Silêncio, cachorrinho. Só precisas de amor. Desculpe, senhora feia, mas não sinto nada. Não está a resultar. Apanhem-no! Calma, alma. Está bem. Socorro! Tragam-no até o amor, fantoches! Infernicus, cruzes! Lorde Infernicus, vê se entende, mascote! Estamos presos! O tempo está correndo, mascotes! É claro que vocês podem sempre desistir! O Labareda sumiu? Junto com um fantasminha legal, o que faremos agora, Scooby-Doo? Só nos resta uma opção. Resolver o mistério antes que seja tarde demais. Isso tudo é um horror. Meus nervos estão à flor da pele. Me dá jeito, peixe. Obrigada, eu precisava disso. Olha só! O que está escrito aí, diz? Mim não saber ler símbolo de tinta moderno. Símbolo de tinta moderno, zomba de Capitão Caverna. Eu sei ler, eu ajudo o Salsicha com o dever às vezes. Horário de envios do porto de Bahia Cristal. Alguma coisa de navio saindo das docas de Bahia Cristal. Mas fica fora da escola, nós não podemos sair. Temos que achar a Anjinha e os outros. Vem na frente, Scooby-Doo! Separem-se, pessoal. Estamos à procura de qualquer informação sobre que vestido de baile de finalistas Afrodite estava a usar. Se encontrarmos o vestido, talvez ele consiga levar-nos até ela. Ai, nada. Tipo, aqui também nada. Ei, pessoal, encontrei uma coisa. Esta rapariga andou nesta escola. Está a usar o mesmo vestido. Prodígio em ciências enlouquece. O nome dela era Amanda Smythe e era uma espécie de prodígio em física. Diz também que foi nomeada rainha do baile. A coroa? Tipo, que coroa? A menina boêmia repugnante disse algo sobre conseguir a sua coroa. Diz aqui que na noite em que ia ser coroada, descobriu que tinha sido uma partida de alguns dos seus colegas. A vergonha levou-a a sair da escola e nunca mais foi vista. Muito bem. Eu penso que todos sabem que horas são. Hora de construir uma armadilha? Hora da armadilha? Bem, pessoal, já deviam saber isto. Ouve, quanto ao que aconteceu? Sim, quanto a isso? Não temos de... Não, nem pensar. Na realidade, eu preferia que... Com certeza, estava a pensar o mesmo. Então, Fred, não tivemos a oportunidade de falar sobre o que aconteceu entre nós. Do que é que tu te lembras? O que é que queres dizer? Eu lembro-me de tudo. A sério? E como é que te sentes em relação a isso? Não muda nada. Ah, oh,
Eu não preciso do feitiço da Afrodite para gostar de ti. Oh, Freddy! Antídoto suficiente para toda a cidade! Temos um visual fantástico para todos. O meu envolve usar uma saia e pintar os lábios? Não. Que fixe! Mas o do Scooby, sim. Não é justo.